cheguei aqui no albergue, albergue Lisbon Poets Hostel. Aqui. Fica no quinto andar desse prédio. O lugar aqui é muito legal, esse bairro aqui é um bairro cultural, Baixo Quiado. Você tem museus, galerias, restaurantes, é um ponto de ebulição cultural aqui muito grande. Olha os cozinheiros aí, ó. Então, Fredo Tata. Qual o menu de hoje? Comer no forno. Feijão. Vânia, a cozinheira. Joaquim, você. E Joaquim, o assistente. Vânia, fala o menu de hoje, Vânia. O menu é frango com mel no forno, puré de batata, salada, sangria. Depois temos arroz doce para sobremesa e sopa de festejos com feijão. Olha só, hein? Não dá para passar mal aqui, viu? Não dá para passar fome, não. Aí aqui vai rolar o jantar e a Filipa está a arrumar a mesa. Ou tentar. Ou tentar arrumar a mesa. Pessoal terminando aqui, chegou o casal, se apresente. Apresente o seu nome. Glória. É? Glória. Glória. From? Belém. Belém. I'm Dominic from Berlin. Você só não se apresentou. Presente. Presente? What's your name? My name is Sammy Free. From? From Australia. Australia? Yes. Oh. E aqui a galera, a Confederação Americana tá aqui do lado. Então na mesma mesa tem aqui o lado americano. No meio os brasileiros fazendo aqui o meio de campo. Depois vem aqui o pessoal do Berlim. Berlim? Berlim. Berlim. E a Austrália fica lá no cantinho. He's like, yeah.